moto treme bastante, né? De moto treme bastante. Galera só no exercício. Pedestre é verdade, é prioridade, né? Pedestre é prioridade. Fábrica de nota de 200. Aí a fábrica de dinheiro é essa aí, ó. É só multa. Moscou. Moscou ganha um brinde. Só morta pelo globo, né, meu filho? Promoção Casa Bahia. A revolta. Fora de Caraguatatuba. Olá, eles. Marcelo? Ué, mais que isso? Tá contigo, Luciano? Já não tô dando pra ver não, mas 2 minutos e vou rodar, 3 minutos. Tá gravando ainda? Tá. Eu tô pegando um painel com a reta.